O outono, que começou nesta tarde, será influenciado pelo El Niño, fenômeno que provoca o aquecimento das águas do Oceano Pacífico. Segundo os meteorologistas, a maior consequência aqui para o estado é que o período vai ter mais chuvas que o normal. Já em relação às temperaturas, o início da nova estação promete ser de queda gradativa dos termômetros. Vamos à previsão para esta sexta-feira. O tempo aqui no estado já está com mais cara de outono. O frio está retornando aos poucos ao Rio Grande do Sul. Amanhã ainda há previsão de instabilidade. No entanto, uma massa de ar seco começa a avançar sobre o estado, deixando o tempo firme novamente. E o dia ainda deve ser de bastante nebulosidade, principalmente nas áreas próximas a Santa Catarina e no leste gaúcho. Na região metropolitana, as áreas de instabilidade diminuem, mas ainda há chance de pancadas de chuva. Em Porto Alegre, a máxima é de 25 graus. O sol aparece entre nuvens no litoral sul, faz 17 graus pela manhã em Rio Grande. Na serra, previsão de curtos períodos de chuva ao entardecer. Os termômetros marcam 22 graus em Vacaria. Pouca variação de nebulosidade na região central. Em Cachoeira do Sul, a mínima é de 17. Na fronteira oeste, a sexta-feira será ensolarada. As temperaturas alcançam os 26 graus em Itaqui. A simplificação da tarifa das linhas comuns de ônibus do eixo norte da região metropolitana voltou a vigorar. Agora, são apenas dois valores de passagem, com redução que chega a 46%. Segundo a Metroplan, o novo sistema deve beneficiar 250 mil usuários por semana. Para quem faz o trajeto Porto Alegre-Cidades do eixo norte, a tarifa tem apenas um valor, R$ 3,15. Antes, as passagens variavam de R$ 3,15 a R$ 5,80. Kátia mora em Canoas e trabalha em Porto Alegre. Pega 4 ônibus por dia. Melhorou para ti? Ah, só a volta, né? Que é difícil. No caso, não tem muitos horários, não tem muita opção de horário, assim. Mas de manhã também, nos sábados é ruim também. Mas o valor da passagem tá mais condizente com o teu orçamento? Tá melhor. Além de Canoas, Esteio, Sapucaia do Sul, São Leopoldo e Novo Hamburgo formam o chamado eixo norte da região metropolitana. Para quem se desloca entre essas cidades, paga R$ 2,65. O problema da Torre de Babel tarifária, esse nós resolvemos, né? Nós, em torno de 11 tarifas da região, nós reduzimos a 2. Quer dizer, o usuário vai poder tomar suas decisões com maior clareza. Tinha situações que ele embarcava e nem sabia o preço que teria que pagar, né? Isso está resolvido com a implantação dessa resolução. Em relação aos outros eixos da região metropolitana, o norte tem a vantagem de contar com trem. Transporte independente das agruras do trânsito, com tarifa subsidiada pelo governo federal. Mas a flexibilidade de trajeto dos ônibus ainda é fundamental. São mais do ônibus. Mais fácil para nós, né? E é mais cômodo, né? Porque aqui pegar o trem, depois ainda pegar o outro lá, né? Fica mais difícil, né? Mas o usuário espera por um serviço melhor. Constantemente eu espero em cerca de 45 minutos, uma hora. Eu moro em Guaíba, tenho dificuldade de pegar trem, só tem esse ônibus e é bem complicado, realmente. A Metroplan está trabalhando nesse sentido para que renovem a frota, melhorem a qualidade do serviço, tenham um melhor carregamento e sejam mais atrativas a favor do usuário. No dia em que comemora 25 anos, a Rádio FM Cultura preparou uma programação especial para ficar mais próxima daqueles que são o verdadeiro motivo de existência da emissora, seus ouvintes. Para isso, transmitiu ao vivo da Praça da Matriz, no centro da capital. As transmissões ao ar livre iniciaram ao meio-dia, com o programa Cultura na Mesa, que contou com a participação do governador Tarso Genro. Verdade, muito importante que você tenha uma mídia pública, né? Democrática, que não esteja subordinada a questões políticas imediatas e faça um trabalho de alto gabarito, como faz a nossa TV e a nossa Rádio FM. Para o presidente da Fundação Piratini, Pedro Osório, a presença na praça é uma atitude simbólica da relação da emissora com o público. Esta emissora tem um perfil diferenciado,
É uma emissora que pratica um jornalismo cultural como nenhuma outra emissora pratica e que tem um respeito pela informação e pela notícia, tratando-a de modo contextualizado. E é uma emissora que se abre para os vários públicos e para as várias manifestações gaúchas e riograndenses. A presença da emissora aqui na praça é um gesto simbólico, uma iniciativa que simboliza esta proximidade que a FM Cultura tem com a população, com os porto-alegrenses. Durante todo o dia, outros programas foram feitos por lá, como Cantos do Sul da Terra, apresentado por Demétrio Xavier. É, de alguma maneira, um epicentro dos Cantos do Sul da Terra, da forma como eles se dão, como eles acontecem aqui em Porto Alegre, aqui no Rio Grande do Sul. Mientras tanto al escuchar por la radio un chamamé, él remonta un sapucay, que es su modo de volver. Nós tratamos a cultura como uma questão bem maior, assim. Então, a cultura é cidadania, a cultura é informação, a cultura é jornalismo, a cultura é arte, a cultura é música, a cultura é literatura. Então, para nós, cada vez mais ampliar esse espaço e conseguir trazer novos projetos, novas parcerias, é um grande empenho, um grande objetivo. O aniversário da rádio empolga principalmente quem fez parte dessa história. Ela é a rádio pública do estado, onde se divulga os acontecimentos, os fatos do dia a dia do estado de uma forma isenta. A FM Cultura não tem um dono somente, não tem um proprietário, não tem um capitalista que é dono da FM Cultura. O dono da FM Cultura é o povo do estado do Rio Grande do Sul. Para as pessoas que passam na praça, é uma surpresa o estúdio montado ao ar livre, mas também a oportunidade de dar parabéns pelos 25 anos. É um orgulho para nós rio-grandenses ter essa rádio por fazer bodas de prata. Mientras tanto al escuchar por la radio un chamamé, él remonta un sapucay. Um parabéns então aos colegas da FM Cultura. Parabéns a todos por esses 25 anos. O Jornal da TVE termina aqui. Mais informações você acompanha nesta sexta-feira no TVE Notícias e no Jornal da TVE, primeira edição ao 12h30. Nós voltamos amanhã às 19h30. Uma boa noite para você. Uma boa noite e até amanhã.